We thought we had turned the tide. Until the distress call came from Washington. You had never done nothing. Our capital is falling. You put a gun in my hand. Our leaders are dead or missing. Dark forces are moving to take control of our nation. And we are the only hope to stop it. Os jogos com forte componente online transformam-se ao longo dos meses após o seu lançamento. Mesmo com longos períodos de testes beta ou acessos antecipados, o precioso feedback dos jogadores, sobretudo dos fãs, moldam as mecânicas e incentivam a introdução de conteúdos. Veja-se o primeiro The Division, que prometia muito no seu lançamento, mas acabou por decepcionar por ser vago em conteúdos, tinha ideias mal cozinhadas, mas o potencial esteve sempre presente. E ao longo de um ano, segundo muitos fãs, o jogo estava pronto, era divertido e tinha realmente muita coisa para fazer. As bases estavam lançadas e para a sequela só podia melhorar. We are the Division. And history will remember us. Na verdade, o primeiro The Division poderia ser considerado um early access da sua sequela, que beneficiou de todas as atualizações, ideias e mecânicas. O jogo foi lançado muito sólido, repleto de conteúdo, um sistema de loot revisto e expandido e um endgame desafiante, sendo desde já um dos melhores jogos cooperativos dos últimos anos. E é uma prova de que é possível manter um jogo as a service, competente, sem pedinchar constantemente os jogadores a investirem dinheiro adicional por conteúdo. Estão lá as microtransações, sim, mas apenas se os jogadores desejarem tornar a sua personagem esteticamente mais apelativa. The Division 2 tem lugar quando o vírus propagado durante o Black Friday colocou as cidades de quarentena, falhando os serviços básicos até as estruturas deixarem completamente funcionar. O caos instalado deu origem à formação de gangues que tomaram controle de diferentes pontos da cidade. 7 meses depois do surto, a ação decorre agora em Washington, D.C., e a Casa Branca transformou-se no centro de operações da The Division. Washington está em estado de sítio, dominado por gangues, mas os cidadãos também se organizaram em milícias e estão a ajudar a Division a reconquistar a cidade. E é nesse sentido que uma das novidades passa por expandir bases e libertar os distritos. E para tal, há que distribuir recursos pelos acampamentos, cumprir objetivos propostos pelas personagens, mas também oferecer armamento e peças de equipamento que já não sejam necessários às milícias aliadas, como parte dos projetos em curso nas bases principais. Em troca, será possível convocar soldados para ajudar nos objetivos de conquistar outposts espalhados pela cidade. A cidade é agora mais orgânica, e para além das missões principais e secundárias fixas, assim como pontos de controle dos inimigos que é necessário capturar, o jogo apresenta diversas atividades aleatórias e dinâmicas que devem participar para amelhar experiência, itens e contribuir para a reconquista do território. E as missões são excelentes, e na verdade funcionam como pequenas dungeons de um MMO. Depois há strongholds como raids, mas o principal desafio será ainda introduzido no futuro através de uma atualização, a conquista de um outpost previsto para 8 jogadores. Mas a maior parte das missões são divertidas e variadas, e tão depressa estou a combater gangues no Museu da História da América, como no edifício de Lincoln Memorial, decorado a rigor com a estátua de Abraham Lincoln. Ou mesmo invadir um planetário e o quartel-general da Agência Espacial. Ou simplesmente tomar um porto ou outro cenário qualquer interessante. E mesmo os strongholds colocam-nos no estádio de basquetebol que foi transformado num campo de batalha. Há muitas localizações e pontos de interesse para descobrir na cidade. E à medida que avançam na campanha, libertam os distritos, a vossa base vai igualmente crescendo com as ações. Em média, chegar ao fim da campanha principal, completar as missões de história e chegar ao nível 30 da personagem deverá demorar umas 25 horas, se tanto. Mas considerem isso como um tutorial para o endgame. É que quando pensam que vão rolar os créditos e a cidade fica disponível para completar aquelas missões e tarefas que ainda faltem, dá-se uma invasão. E basicamente toda a cidade terá de ser reconquistada. Em vez dos gangues, vão defrontar um poderoso exército chamado Black Tusks, que está munido de tecnologia de ponta. Passam a utilizar drones e diversos recursos contra os jogadores, como por exemplo robôs que mais parecem saídos de Boston Dynamics.
são introduzidas novas missões e strongholds, e estas obedecem a diferentes níveis, os chamados World Tiers, que apenas ficam acessíveis se tiverem uma média específica de poder de equipamento. Mas já lá vamos. Como sabem, os fãs de jogos baseados em loot, como Diablo 3, por exemplo, desejam chegar rapidamente ao nível máximo para começarem a trabalhar a sua personagem, combinar as melhores armas, armaduras e habilidades mediante a build que escolheram. Obviamente que as cores habituais das armas determinam a qualidade do equipamento, entre as comuns, as raras, as lendárias e as exóticas, por exemplo, cada uma com mais slots para mods e perks nas habilidades especiais. E no caso da Division 2, no momento em que chegam ao nível 30, o nível do poder de todo o equipamento passa a ser somado por uma média. Essa média passa a ser o número que tem que se preocupar a crescer, trocando as peças sem se preocupar em mais nada. Isto porque o sistema de drops do jogo é por norma de oferecer um item melhor que aquele que está equipado. Por isso, quanto mais elevados os itens equipados, mesmo não sendo os melhores, força o sistema a dropar ainda melhor. É um sistema generoso, dando a garantia aos jogadores que um grind de repetição de missões irá mesmo melhorar a vossa personagem. Até porque os personagens continuam a acumular experiência, mas em vez de subirem um nível, irão desbloquear uma caixa com itens poderosos para a vossa build. Para já, o level cap do armamento é de 500, mas quando arrancam o endgame começam com uma média de 250. Muitas horas pela frente até conseguirem obter o máximo do equipamento. Quando atingirem então o cap da experiência, neste caso do armamento, é que devem então proceder à otimização do equipamento. Mais que escolher o item da armadura com a melhor estatística individual para a slot, há que notar quais são as melhores estatísticas que complementam todo o respectivo set do fabricante. Sim, para quem não notou, cada luva, colete, mochila ou outros itens dos 6 slots de equipamento são fabricados por uma empresa. E cada empresa tem 3 bónus específicos correspondendo ao número de peças que tenham na mesma família. Uma peça pode dar um bónus de dano crítico, como 2, pode proteger de ataques, ou se tiverem as 3, podem dar mais dano a inimigos de elite. Portanto, são 3 habilidades que vão desbloqueando conforme as peças que têm equipadas. E assim adiante, no conjunto de estatísticas devem ter em conta quando equipam os itens. Além disso, há itens e conjuntos que favorecem a própria arma que mais utilizam, sendo uma atenção que devem ter. E continuando a comparação com Diablo 3 ou World of Warcraft, todas as armas e itens da armadura podem ainda ser melhoradas através de mods equipados, que equivalem às gemas, digamos assim. Entre carregadores com mais munição, miras telescópicas ou estabilização do recoil, são algumas das estatísticas das armas que podem influenciar com os mods. E caso algum item que tenham apresente uma estatística que seja descartável para a vossa build, podem sempre fazer um reforge na base. Apesar do jogo incentivar a repetir as missões para obter novos itens, há um completo sistema de crafting para construir armas e armaduras. Para tal, terão de ter matérias-primas obtidas no loot ou destruir os equipamentos que não necessitem. É também necessário ter os respectivos blueprints, obtidos como recompensas das missões, para construir os itens. Claro que as Dark Zones continuam a ser um ponto de encontro para quem necessite de armas raras, mas para isso terão de enfrentar outros jogadores, já que é o espaço onde acontecem as escaramuças entre os jogadores. Os itens recolhidos terão de ser resgatados via helicóptero e depois terão de proceder à fuga da zona. O jogo tem ainda um modo puramente PvP, mas acaba por ser um formato batido e dispensável a meu ver neste título. Uma das mudanças face ao jogo original é que as builds das personagens e respectivas habilidades não são fixas. É agora possível utilizar os pontos em todas as habilidades especiais, tal como os drones, as turras de estacionamento, minas inteligentes, etc., podem carregar 2 desses especiais. Apenas fica mais caro adquirir as variações das mesmas, tal como trocar um turret de metralhadora por um lança-chamas, por exemplo. Há ainda que referir que no nível 30, as personagens abrem ainda o acesso a 3 especializações, cada uma com uma árvore de atributos que podem ainda desbloquear com pontos. Podem aceder às 3, mas apenas terão uma ativa de cada vez. Na prática, essas especializações são o acesso a uma arma especial, com munição rara, que os inimigos largam. Entre um lança-granadas ou uma besta, estes ataques são muito fortes e podem resolver um confronto, mas como disse, a munição é rara. Apesar de ser fortemente influenciado pelas estatísticas do RPG, mas no que diz respeito a dano e a bónus e proteção, assim como ao desempenho geral das armas e equipamentos, gerando aqueles tiques deliciosos dos números a saltar, de preferência críticos, The Division 2 é um dos jogos de ação mais sólidos e robustos do mercado. A Ubisoft Massive fez um excelente trabalho na sensação de disparo das armas, desde o som do impacto das mesmas e até o recoil que transmite a satisfação de as utilizar. Acertar um inimigo está dependente dos skills dos jogadores, da sua pontaria, mesmo que o vosso equipamento não permita tirar muito dano aos adversários. O sistema de cobertura, que já no primeiro jogo era salientado, é a melhor estratégia. É impossível derrotar inimigos se não estiverem devidamente protegidos atrás de um muro ou qualquer outro obstáculo do cenário. Disparar, recarregar a arma, espreitar e atirar. Muito poucas vezes sentimos na pele o que é a sensação de supressão dos inimigos quando estamos sob fogo cerrado.
e a inteligência artificial está de parabéns. Os inimigos nunca param no mesmo sítio, comunicam entre si, fazem emboscadas, lançam granadas para nos obrigar a sair do esconderijo e tentam flaquear-nos. Há claramente uma organização nas gangues, desde a disposição dos snipers, kamikazes ou os brawlers que correm na direção do jogador e os que adotam medidas diferentes para os deitar abaixo. E até têm bosses ou mini-bosses com armaduras que funcionam como tanques protegendo os companheiros. Se perderem o posicionamento numa batalha, certamente que um a um os quatro elementos do grupo vão tombar, especialmente quando jogarem dificuldades superiores no endgame. Já para não falar dos verdadeiros bosses, assinalados com uma barra de energia amarela. Estes são poderosos, tomam posição, perseguem os jogadores, agem no geral de uma forma ainda mais inteligente, tendo a capacidade até de curar os companheiros tombados, por exemplo. Já os companheiros aliados deixam um bocadinho a desejar, não sendo eficazes eliminar os adversários e em missões que os temos que defender, podem deitar tudo a perder por se meterem a jeito e morrerem. Um dos melhores aspectos do jogo é obviamente o sistema multijogador cooperativo, permitindo que 4 jogadores unam esforços nas missões ou qualquer outro conteúdo do jogo, ou 8 jogadores na raid que vai ser inserida em breve. O matchmaking é exemplar, permitindo procurar jogadores para missões específicas, bastando no mapa assinalar a missão que deseja encontrar grupo, e demora apenas 2 ou 3 segundos a encontrar uma equipa. E o melhor é que o jogo não deixa ninguém de fora, fazendo level match aos jogadores com menos experiência para poderem sobreviver às zonas onde os amigos mais evoluídos estão. E por falar em level scaling, todas as missões sobem de nível mediante o nível dos jogadores, mantendo sempre um desafio permanente. E o melhor é que sejam os jogadores a juntar-se à equipa ou se visitar a partida de um outro jogador, o progresso é contabilizado na vossa conta, pelo que nunca é tempo perdido procurar grupo. E sendo um RPG online, há ferramentas para criar clãs, não só para encontrarem jogadores, amigos para fazerem as missões, como existem objetivos coletivos diários e semanais com recompensas. The Division 2 é facilmente um candidato a jogo do ano, pela qualidade e quantidade do conteúdo, por ter refinado todos os aspectos do primeiro jogo, mesmo sem grandes revoluções. Soube ouvir os fãs e aplicar com eficácia o melhor que se faz no género, e sobretudo teve uma particular atenção ao endgame, visando já o planeamento anual concedido por Season Pass, e abrindo com a raid para 8 jogadores. A história em si não passa de um contexto para a ação, estando presente de uma forma subliminar, com algumas breves cutscenes ao longo da campanha. Mas as missões em si são excelentes, como por exemplo salvar o Presidente dos Estados Unidos e vê-la pegar em armas para se defender. E graficamente o jogo é lindíssimo, com os diversos pontos reconhecidos de Washington DC, desde a Casa Branca ao Capitólio, os museus ou o Memorial do Lincoln. Uma das minhas missões favoritas tinha os destroços do Air Force One como base dos inimigos. Há toda a destruição e o caos de uma cidade avassalada pela epidemia, visível de uma forma credível. Se gostaste do primeiro jogo, então não há como não recomendar este título. Mas se não gostaste da estreia, então reforça esta recomendação, pois tudo agora está no sítio. Há muito conteúdo para entreter e há muito mais a caminho. Talvez desde a expansão de Diablo 3 que não me divertia tanto com um jogo baseado em loot.